que quer que você esteja enfrentando, você não precisa passar por isso sozinho. Aproxime-se do Deus que ouve e ajuda você. Deus pode fazer coisas impossíveis, mas tudo que Ele precisa é da sua fé inabalável. Lembre-se de que sua fé e oração são invisíveis, mas tornam possíveis coisas impossíveis. Então pare de se preocupar e comece a orar. Deus pode mudar tudo. Se a vida está pesada, pare de tentar segurar tudo sozinho. Entregue sua carga ao Deus que mais se importa com você e Ele o carregará. Aguente firme, mesmo quando parece que tudo está desmoronando. O não de Deus não é uma rejeição, é redirecionamento e proteção. Mantenha sua fé em Deus. Quando a vida te der 100 motivos para desmoronar e chorar, mostre à vida que você tem 1000 motivos para sorrir e ser feliz. Seja feliz e aprecie onde você está em sua vida agora. Todas as estações estão lá para nos ensinar lições valiosas. Chore, perdoe, aprenda e siga em frente. Algum dia tudo isso fará sentido. Por enquanto, seja forte, sorria através das lágrimas e continue se lembrando que tudo acontece por uma razão. Apenas se concentre neste momento. Fique presente. Deixe que as coisas se desenrolem naturalmente quando elas acontecerem. Confie em Deus. Está tudo bem. Nenhuma vez na Bíblia diz: se preocupe com isso, estresse sobre isso ou tenha medo disso. Mas repetidamente diz claramente para confiar em Deus. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia.